volta ao meu canal e esse é mais um vídeo de dicas de Orlando. Dessa vez a gente vai mergulhar no mundo incrível criado por Walt Disney. Sim, vamos conhecer tudo sobre o Walt Disney World antes da gente conversar sobre os parques um por um com detalhes. Eu trouxe o Rei Julian aqui pra dar oi pra vocês, é o meu queridinho, eu adoro. Eu trouxe ele da primeira vez que eu fui à Disney. Madagascar é um dos meus favoritos de todos os tempos e eu amo esse carinha. Ele é muito genial, né? Bom, vamos começar? Vamos lá. Bom, algumas coisinhas legais que você tem que saber sobre a Disney. Primeiro, a Disney é um complexo enorme, fechado, que fica dentro da cidade de Orlando. Tem mais ou menos 125 quilômetros quadrados, que é mais ou menos o tamanho da cidade de Recife. Mas para você ter uma dimensão mesmo do tamanho, você precisa estar lá. Quando você estiver lá, andando de carro, passeando, batendo perna, lá é que você realmente vai ter uma noção do tamanho que é esse mundo que o Walt Disney criou pra gente. Bom, lá dentro tem um sistema de transporte completo, com ônibus, barco, monorail, que é um trenzinho. E dependendo do parque que você for, você vai precisar ou não pegar um transporte lá dentro. Então, se você estiver se hospedando dentro do complexo da Disney, esses transportes vão ser gratuitos e você vai poder andar pelo complexo inteiro sem problema. Se você estiver se hospedando fora e estiver vindo de carro, lá dentro você vai poder estacionar o seu carro, pagar o estacionamento, a gente vai falar sobre esses valores mais tarde, e você vai poder pegar esses transportes caso seja necessário. Em alguns parques, você precisa pegar esse transporte para chegar no parque do estacionamento. Então, dependendo do parque, você pega ou não. Se você quiser pegar, eu aconselho você pegar um para ir e um diferente para voltar. Por exemplo, pega o monorail, que é o trenzinho para ir, e pega o barco para voltar. Porque quando você estiver voltando, já vai estar à noite, e aí você vai conseguir ver de longe o Castelo da Cinderela todo iluminado, da vista do barco. E, enfim, é incrível e é super divertido fazer o passeio. Dura pouquíssimos minutos e até dá uma descansada, né, antes de chegar no carro para fazer o caminho de volta pro hotel. Bom, dentro do complexo da Disney tem mais de 30 hotéis, vários campos de golfe, spa, tem um resort de luxo e ainda tem Downtown Disney, que em 2016 vai se tornar Downtown Springs, que é um centro comercial dentro do complexo da Disney, e lá tem lojas, restaurantes e atrações. Ela é de graça para você entrar, mas tem muita coisa para se ver, então eu aconselho você tirar pelo menos uma tarde inteira para passear lá. Mas a gente vai falar sobre isso com detalhes também, sobre Downtown Disney. Bom, a Disney possui 4 parques temáticos e 2 parques aquáticos. Os parques temáticos: Magic Kingdom, Epcot, Hollywood Studios e Animal Kingdom. E os parques aquáticos são Blizzard Beach e Typhoon Lagoon. A gente vai falar com detalhes de cada um deles em um vídeo separado. Então fica de olho para esses vídeos, se inscreva no canal para você não perder. Bom, conhecendo mais alguns detalhes sobre o complexo completo de Disney World. Bom, na porta de cada parque você encontra um standzinho com mapas. Então, sempre que você chegar, você vai ver esses mapas, é só você pegar um em português com a bandeirinha do Brasil e lá você vai ter em mãos todo o mapa do parque com detalhes para você não se perder, com todas as atrações bem detalhadas, todos os eventos que vão acontecer naquele dia, então o mapa de cada dia é diferente. Também tem anotado ali as atrações, os horários das apresentações, os horários das meetings, que é quando os personagens vão para um certo local no parque para tirar foto e assinar autógrafos. E, enfim, horário para tudo, os restaurantes, locais de emergência, banheiros, está tudo esquematizado ali. Então esse mapa é super seu amigo, não esqueça de pegar. Além disso, é uma ótima lembrancinha para trazer, né? Uma coisa interessante de você saber é que é possível, sim, entrar com mala ou com mochila, enfim, alguma bagagem dentro dos parques. Eles não são muito chatos com relação ao que você leva, principalmente quem anda com criança. Você pode levar roupinha, pode levar garrafa d'água, pode levar comida, pode levar várias coisas. Crianças, até aqueles potinhos de vidro de alimentação de bebês,
não tem problema, contanto que esteja lacrado. Eles não gostam muito de vidros, mas eles fazem exceção para papinha de neném. Mas a sua garrafa d'água, a sua jaqueta, enfim, ou roupa extra para as crianças, comidas, lanchinhos, enfim, tudo isso eles não têm problema. A única coisa que você tem que saber é que quando você chegar na porta do parque, vai ter uma fila que vai andar super rápido, que é a de quem está sem bagagem nenhuma. E vai ter uma fila um pouco mais vagarosa, mas tenha paciência, que é de quem está com mochila, com bolsa, enfim. E aí você vai passar nessa fila e um senhor ou uma senhora, muito educadamente, vai pedir para você abrir e você vai mostrar para ele tudo que tem dentro da sua bolsa, rapidinho, é papum, não tem, enfim, não é devagar nem nada. E ele vai dar uma olhada e você vai entrar tranquilamente. Então, é importante sobre saber. Ingressos, é possível você comprar na porta do parque, também é possível você comprar pela internet antes de viajar, tanto em sites independentes, quanto sites aprovados pelo Walt Disney, quanto em operadoras de ingressos, agências de viagem também vendem. Existem algumas pessoas que conseguem comprar até o cartão em si, pessoalmente, mas eu não aconselho, você procurar meios mais legais. Então, as agências de viagem e os sites autorizados pela Disney são os meios mais seguros de você que quer comprar aqui no Brasil antes de viajar e já chegar lá com o seu ingresso preparado em mãos. Se você quiser comprar lá na porta, também não tem problema. Na porta de todos os parques da Disney, você pode comprar tanto o ingresso individual quanto os pacotes. E aí, nesses pacotes, você vai montar quantos dias, quantos parques, quantas vezes você vai entrar. É possível ingressos em que você entra e sai do parque quantas vezes quiser. Tem ingressos que você entra e sai de dois parques diferentes no mesmo dia. Tem ingressos que você vai a um parque em cada dia, dias seguidos. E tem um ingresso individual. É o que vai facilitar a sua vida, o que vai caber na sua viagem e o que vai caber no seu bolso, claro. Lembrando que quanto mais ingressos, mais barato vão ficar, né? Maior o pacote, menor o valor. A diferença de adulto para criança é de alguns dólares. Eu tenho um exemplo para te dar. Por exemplo, quem adquire um pacote de 4 dias, você pode entrar num parque, um parque por dia durante 4 dias seguidos. Uma vez em cada parque, se sair não pode entrar mais. Esse ingresso tem um período de 14 dias. Então, a partir do momento que você usa a primeira vez, você tem que usar os 4 dias seguidos. Mas você tem 14 dias para começar a usar. Então, até o 11º você ainda pode usar. Durante esse período, o valor desse ingresso. Esse ingresso em específico que eu te contei, ele custa 294 dólares para adultos e 274 dólares para crianças entre 3 e 9 anos. Menores de 3 anos não pagam e maiores de 9 anos são considerados adultos porque já vão participar das atrações para os adultos, vão pegar a fila do mesmo jeito, pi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 p